Hoje estou aqui na Praia Grossa, Itapema, um dos lugares mais bonitos para se visitar. Hoje está uma baita de uma cerração, está uma ambientação bem diferente. Se quiser andar um pouco mais, ó, dá para ir até lá na Ilha do Pirata, que eu vou depois. E vamos registrar o que tem pelo caminho aí de bacana, de bonito. Então vamos lá. Thank you.
Bom de trilhar aqui, nunca tá igual. Paisagem, ambientação. Agora a gente volta, faz o percurso de volta, caminho tranquila, relaxada. Agora a cerração tá indo embora. Tá ficando um dia nublado, mas convencional. Então é isso. Sempre é bom dessas pernadas, essas caminhadas em meia natureza. Então, até a próxima.